meu mundo você não diria miau. Diria sim, Dona Alice. Oh, mas é verdade. Você seria como nós, Diná. Os animais falariam. Oh, no meu mundo, meu gatinho ia ter um lindo castelinho e andar todo bem vestidinho. Nesse mundo só meu, minhas flores, quanta coisa eu não diria às flores. Contaria histórias para as flores se eu vivesse nesse mundo só meu. Passarinhos, como vão vocês, meus passarinhos? Vocês iam ter milhões de ninhos nesse meu mundo só meu. Poderia num regato a rir, ouvir cantar uma canção sem fim. Quem me dera que ele fosse assim, maravilhosamente só pra mim. Oi pessoal, tudo bom? Eu sou a Alice. Isso mesmo, eu estive no País das Maravilhas. Mas hoje eu fui convidada pela CIA Teatral Arte Mágica a participar de uma oficina super legal. Vocês sabem que oficina é essa? Claro que não. Essa o Visconde e a Emília já falaram. Eu vou dar uma dica pra vocês. Olha só a nossa volta. Isso! Acertou quem falou natureza. E hoje nós vamos plantar. Plantar? Eu ouvi a palavra plantar, senhorita Alice. Ouviu sim? Pois acho que isso não é prudente. Pois da última vez que nós plantamos alguma coisa, não deu muito certo. Ora, mas hoje eu e a CIA Teatral Arte Mágica prometemos aos nossos amigos. Que amigos, Alice? Estamos só nós dois aqui. Claro que não, chapeleiro. Olha ali, ó. Minha nossa! Como vocês estão? Aceitam uma xícara de chá? Isso não é hora de chá. Nós temos que falar dos materiais. Sempre é hora para chá, senhorita Alice. Eu posso participar dessa oficina, contanto que nós não plantemos nenhuma rosa. Da última vez que plantamos rosas, plantamos da coregada. E o que aconteceu? Cortem minha cabeça! Não vai ter nada de rosas. Nós vamos plantar feijões. Feijões? Sim. Pode ser uma boa ideia. Então, quais são os materiais? Chapeleiro, Vamos aos materiais. Vamos precisar de feijões, Água algodão. e um recipiente. Agora que já temos os materiais, vamos plantar! Isso mesmo, vamos plantar. E por onde nós começamos? Primeiro, vamos ao recipiente. Sim, um recipiente. Um para mim e o outro para você. Muito obrigado, senhorita Alice. Eu já tenho o meu. Já tem o seu? Sim, vou plantar na xícara de chá. Ótima ideia, Sim, chapeleiro! eu sempre tenho ótimas ideias. Lembrando que vocês podem usar qualquer recipiente aberto, até uma xícara de chá. E se não tiver uma xícara de chá, podemos usar o pires? Claro, ele é aberto, não é? Sim, Então também podemos usar o pires. está certo. Então, já temos os recipientes. Já temos os recipientes. Qual o próximo passo, senhorita Alice? Vamos pegar um pouquinho de algodão. Algodão eu não tenho, então vou precisar do seu. Um pouquinho de algodão para você e um pouquinho de algodão para mim. Vamos abrir. E pôr nos ouvidos. Não, chapeleiro. Não? Não. Nós vamos abrir o algodão. Vamos agora precisar da água. Vamos precisar da água. Vamos molhar um pouquinho o algodão, para ficar mais fácil também de abrir. Molhar bem o algodão. Isso é muito divertido, senhorita Alice. Eu nunca tinha plantado feijões, apenas rosas. Ainda plantei as rosas erradas.
Chapeleiro, chapeleiro. Agora, Sim. vamos colocar no fundo do recipiente. Então eu devo pôr o algodão no fundo do recipiente. Isso. Está Assim? bem molhado, chapeleiro? Seu algodão está bem molhado? Sim, mas vou modificar mais um pouco. Vamos molhar mais um pouquinho. Está certo agora, Alice? Muito bem. Vejam como ficou. Agora, vamos pegar um feijão. Certo. Eu trouxe meu próprio feijão. Claro que não, chapeleiro. Esse é feijão de ervilha. Mas são feijões mágicos, como o do João e o pé de feijão. Não são esses. São esses aqui, ó. Então esses não servem? Não, chapeleiro. Viu? Não façam como Alice. Esses feijões não servem. Vamos. Vamos, Alice. Um feijão. Somente um feijão? Só um feijão. E o que eu faço com esse feijão? Vamos colocá-lo dentro do recipiente com algodão molhadinho. Sim. E vamos molhar mais um pouquinho. Depois de pôr o feijão, temos que molhar novamente. Exatamente, chapeleiro. Você aprende rapidinho, hein? Alice, mas tem certeza que o feijão ele vai florescer aqui? Vai, claro que vai. Não poderia ser um pé de café? Não, chapeleiro. Ou então folhas de chá? Vamos começar pelo mais fácil, que é o feijão. Está bem. Então, agora eu plantei o meu feijão no algodão. O que eu devo fazer? O que você deve fazer? Sim. Vamos botar um pouquinho mais de algodão? Mais algodão? Isso. Em cima do feijão. Em cima do algodão molhado. Ah, Em sim. volta do algodão. Mas não podemos colocar muito, não é? Não podemos colocar muito. Vamos colocar em volta do algodão, do feijão. Pronto. Só pôr assim. Isso. E o feijãozinho vai ficar assim, olha, no meio. Tá gostando, chapeleiro? Sim, eu estou me divertindo muito, senhorita Alice. Aceita uma xícara de chá? Chapeleiro, não é hora de chá. Mas não é o chá do feijão. Ah, É outro chá. bom, se é assim, eu aceito uma xícara de chá. Então aqui está a sua xícara de chá. O bom desaniversário. Pra mim? Sim, sim. O bom desaniversário. Pra mim? Sim, sim. Agora sopre a vela, mas não queimes o nariz. O bom desaniversário. Feliz. Senhorita Alice, nós perdemos tanto tempo tomando chá que esquecemos do tempo do feijão. Não falamos com nossos amigos o tempo do feijão. É verdade, chapeleiro. Em quanto tempo o feijão começa a brotar, senhorita Alice? Bom, depois do terceiro dia, começa a aparecer as raízes aqui, assim, em volta dele. Sim, e nós vemos as raízes saindo? Claro, chapeleiro. Ah, sim. Mas é muito importante que reguemos todos os dias, não é? Sim, e tem que deixar ele num lugar arejado, com luz. Ah, sim. Porque assim como nós, eles também se alimentam e para isso eles precisam da luz solar. Então, nós podemos deixar ele assim, bem perto da janela. Claro, chapeleiro. E no quintal. Também. Ah, sim, que legal. Qualquer lugar que tenha luz e ar fresco. Sim, eles precisam respirar, não é? Sim. Mas, senhorita Alice, eu fiquei curioso. Agora eu vou dormir e acordar pensando em como ficará esse simples feijão. Bobinho, eu fiz um antes pra ver como iria ficar. E ele fica assim, ó. Nossa, senhorita Alice, mas que incrível! Ele cresceu realmente? E como vocês podem ver, os feijões estão aqui. Sim. Olha, isso é realmente incrível. E depois a gente pode transferir ele. Ou, se você tiver um quintal em casa, colocar no quintal, usar a terra do quintal. Ou então transferir ele para um vasinho maior e colocar terra. A gente até trouxe um pouquinho de terra, ó.
Entendi. Então, as raízes, elas vão começar a crescer. Uhum. Então, ele terá necessidade de sair desse vasinho. Claro. Quem tiver quintal, poderá plantar o seu feijão no quintal. E quem não tiver quintal, pode colocar num vaso maior com terra. Isso. Certo? Muito bem, chapeleiro. Muito bem, então eu acho que eu posso plantar esses feijões num vaso maior. Esses feijões não são de plantar. Mas Alice, na outra história, eles crescem e vão até um castelo gigante. Mas não é a sua história. Está bem, então, novamente esqueçam esses feijões. E agora, senhorita Alice? O que nós faremos? A gente tem que pensar numa outra oficina. Numa outra oficina? Sim? Sim, temos que pensar numa outra oficina. Mas antes, temos que lembrar aos nossos amigos a importância dessa oficina. É verdade. Nós sabemos que todos vocês estão nesse momento em casa junto com o papai e mamãe. Certo, Alice? Certo? Então, essa oficina é para unir muito mais as famílias, pois os papais e as mamães vão ajudar vocês a plantar os seus feijões. Lembrando, hein? Não saia de casa, lave bem as mãos com água e sabão e sempre que for sair de casa, use a máscara. E passe álcool em gel. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado da nossa oficina. Sim, nós adoramos a oficina, então é muito importante vocês lembrarem de cuidar da natureza, pois a natureza, ela cuida de nós, não é mesmo, Alice? É verdade. E sempre que puderem, plante uma árvore. Eu e a Alice já plantamos muitas coisas, muitas vezes as coisas erradas. É verdade, chapeleiro. Mas isso não vai mais acontecer. Espero que não, porque senão, ó... Cortem a cabeça! Sim, senhorita Alice. Alice, o que acha de nós comemorarmos nossa oficina? Com um chá de desaniversário? Não, senhorita Alice, com um passinho maluco. Ai, ótima ideia! Vamos! Se você gostou do nosso vídeo, deixe seu like, se inscreva no nosso canal, aperte o sininho para receber as notificações e não deixe de nos seguir nas redes sociais. Vamos deixar o link aqui na bio. Beijos!